I'm decked out and I'm rolling, rolling out, no controlling. Yeah, there ain't no hoeing, jumping deep, never put no toe in. Posso jogar? Não. Tá pegando a bola aqui, tá pegando a bola. É time nosso? É. Ah não, Mac, Mac pra caralho. Caralho, mano. Porra, fiquei preocupado com a porra do baú. Você parece burro! Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem pro reidoscoins.com.br.